Ajuda, BD! BD, joga um estimulante. O Gris ia achar essas vinhas bem sinistras, mas é o Gris.
Tanto medo e raiva. Como alguém poderia sobreviver?
coisas. Isso aqui era uma arena. Os irmãos da noite só respeitam aqueles com poder.
PD, estimulante! Ajuda, por favor! Anda, BD. BD, sua ajuda cairia bem aqui. Aí, BD, dá uma olhada. Ah, você achou alguma coisa? A nave caiu. Ele fugia de alguma coisa. Mandou bem, BD. Oh, BD, ali dentro. Que é isso, BD1? Valeu, BD.
Quando o Gris pediu sementes, eu espero que sejam de datomia.
Joga um estimulante. Aí, BD, dá uma olhada. Ah, você achou alguma coisa? As Irmãs da Noite chamavam sua líder de mãe. Ela usava magia poderosa.
tem cara de encrenca. Um invasor! O Jedi sangra! O que foi isso? Não pare! Porra! Esse tá tremendo. Ele tá fugindo. Não pode esperar. Ele se esconde atrás da guarda. Yeah.